Minha vez! Pescaria! Pois é, quem pegar os peixinhos da sua cor, vence! Salve, galera do Vini Bug! E hoje eu tô aqui com o Coringão. Oi, pessoal! É isso aí, nós estamos presos em uma prisão azul e rosa! Exatamente, o Coringa ficou sorteado na cor rosa e eu, por sorte, na cor azul, né? Mas tem um detalhezinho, Coringa. Que a prisão é dentro da piscina! Nossa, não! Vai ser muito difícil! Exatamente, então, além de estar preso na piscina, a gente vai ter vários desafios. Vamos começar, hein? Vamos! Oi! Eu tô aqui com a Batgirl, que é pra falar que os meninos, eles vão precisar passar 24 horas dentro da piscina. Será que eles vão conseguir? Eu acho que não, são bandos de fracões. Se fosse a gente conseguir assim. É. E quem fizer mais pontos vai ganhar um presente surpresa. Pois é, eu acho que deveria participar. Bem legal, isso eu também acho, né? Mas, enfim, a gente não foi convidada. É, verdade. Não. Vamos ver quem é que vai vencer isso, hein? Primeiro desafio. Quem pegar mais argolas dentro da piscina, vence! 3, 2, 1, valendo! Cadê os azuis? Sai, sai! Vou ter que mergulhar! Sai! Eu vou conseguir pegar assim. Já peguei dois! Peguei um. Ai, gente, é difícil! É difícil! Nossa! É difícil, é um prédio bem grande. E aqui também. Eu não consigo enxergar embaixo d'água! Três! Já peguei três, pessoal! Sabe o que é, Arlequina? Eu acho que eles estão muito felizes. Vamos acabar com a alegria deles? Vamos! Vamos falar que tá acabando o tempo! Isso! 10, 9, tá acabando o tempo! 8, 7, 6, 5, tem uma ali, tem uma 4, ali! 3, 2, 1! Ah, peguei o último antes de acabar o tempo! Acabou o tempo! Vamos para a contagem. Vai lá, Coringa. Quantos você pegou? Peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E eu peguei 1, 2, 3, 4, 5, 6. Como assim, Coringa? Pegou mais que eu? Eu mergulhei bastante. Aí, e foi com o poder dos meus pés. Vininha, Vini Bug perdeu. Pois é, o vencedor do desafio foi o Dodinho. Foi o Coringa. Próximo desafio. Ah, eu já tô com vontade de ir no banheiro e faz muito tempo que eu tô aqui, pessoal. Ainda bem que eu não tenho esse problema, já fui ao banheiro. A piscina. Ah, cadê o próximo desafio, hein? Não vai ter não, é? Por isso que eu senti água bem quentinha agora. Passou já uma hora. E o próximo desafio é... Guerra de bexiga de água! Galera, eu tô com 5 bexigas de água e a gente tem que acertar dentro da prisão do outro. Quem acertar mais, vence. E eu vou começar. Cuidado aí, Coringa, não me acerta não. Foi fora! Ai, não! Minha vez! Fora! Toma essa daqui, olha! Ah, oh, não! Ele acertou! Tive que empatar! Ah, minha vez novamente! O Vini vai ver só! Eu vou devolver! Coringa! Se deu mal. Isso foi culpa sua, hein, Batgirl? Ai, ele ficou nervoso com a minha beleza. Não, então, ele não ficou nervoso, não. Você desconcentrou ele. É, pois é, né? Porque eu sou linda, você não. Ah, eu, hein? Acertar, eu vou passar o Coringão, hein? Vamos lá. Ah, não, eu errei. É. Aqui tá, essa daqui tá com raiva, viu? Essa daqui tá o dobro da raiva. Tá com raiva, mas tá sem mira. Vai, bomba, Coringa! Errei mais uma. Ops. Pessoal, eu vou tentar uma nova estratégia. Deu ruim. Isso é último. Eu tenho que conseguir, pessoal. Vamos lá. Coloca a hashtag ViniBug se vocês acham que eu vou conseguir. Vai, Vini. Você consegue. Time azul. ViniBug. Valeu, Lu. Agora vai, hein. Vamos lá. A Lua me deu muita sorte, ainda acertei o Coringão, é isso aí. Bom, o Vini ganhou e agora está 1 a 1. Não valeu, mas vamos para o próximo desafio. Vamos! Mesmo.
Próximo desafio é... pescaria! Pois é, quem pegar os peixinhos da sua cor, vence! Espero que seja assim. Não é docinho, é pudinzinho. Vai começar agora! 3, 2, 1, valendo, Curigão! Sai, Vini! Você tá atrapalhando mesmo. Ai, você... Vini, você deixou... Vini! Tá achando que é pipa, é Curigão? Isso! Consegui pegar um, galera! Vamos lá, vamos tentar pegar mais! Não, isso! Peguei mais um, galera! Eu acho que eu sou profissional nisso, hein? Vamos pegar mais um. Pegar uma baleia agora. É, consegui um! Consegui um! Consegui! Consegui mais um também, ó! Eu consegui um! E acabou o tempo! Isso, isso mesmo. Não! Parabéns, docinho! Você é o vencedor! Eu ganhei! Como assim? Como é que o Coringa ganhou? Eu peguei 3! Primeiro, olha o tamanho do seu peixe mesmo. Pois peixe é. Um beta, não é mesmo? É, amiga. E o dele foi como o nosso? É grande, foi um peixe grande. Isso, um tubarão quase. É, isso aí. Vale mais. Galera, comenta aí se vocês acham que tá injusto. Eu ganhei, com certeza, eu peguei 3 peixes. Ah, então pra ser justo, o Vinibug ganhou essa. Vamos para o próximo. Vai, deixa eu passar. É, para o próximo desafio, nós vamos usar esse brinquedinho aqui, ó. Isso, Teenage Mutant Ninja Turtles. É, das tartarugas isso. Ninjas, resumindo. Ah, vamos lá. Tcharam. Ai, que linda. Ah, eu quero pra mim. Eu também. Derrubar a tartaruga primeiro perde. Vamos lá. Vou começar, hein, Curigão? Derruba. Já tirei um monte. Vamos ver só o meu. Vai lá, sem medinho, hein? Tira olha um bocado. Olha só, tirei bastante também. Minha vez. Olha só. Já foi metade. Gente, vamos aqui desse lado. Foi. Aproveitar esse lado que ainda não foi tirado e vou tirar bastante. E eu vou tirar aqui também, olha só. E aí, Coringa, como é que tá esse lado aí? Tá tranquilo? Tá tranquilo e favorável. Ah, vamos ver, hein? Olha aí. Eu bati na tartaruga sem querer. Quase que o Vini perde. E ó, pra ficar equilibrado. Vou tirar do lado do Coringa. Não! Eu ganhei, gente! É isso. Agora vamos para o jogo das perguntas. Você precisa falar 5 personagens que seja da sua cor. É, e vocês têm 20 segundos pra isso. E o primeiro vai ser? É, o Coringa. Calma. Vai. Pantera Cor-de-Rosa, Penélope Charmosa, Barbie, Peppa Pig e... O tempo tá passando. 10 segundos. 9, 8... Power Rangers Rosa. Deu pra passar. É. Agora vai ser a vez do Vinibug. Tem que ser azul, então. Smurf, Power Ranger azul, Sonic, o novo lá da Disney, que é o elemento da água, que ele é azul, e Elsa da Frozen. Arlequina, não tem jeito mesmo, né? Empataram de novo. É, e agora, o que nós vamos fazer? Bem, a única solução agora é dar o prêmio a eles, né? Porque aí, pelo menos, você tem tempo pra fazer sua skincare. É verdade, você quer fazer skincare comigo hoje? Ai, eu quero, amiga, mas vamos pegar esse prêmio logo, né? Vamos. Ai, meninos, parabéns pelo empate. É isso, prêmio pra os dois. Isso, ganhamos junto. Vocês não querem saber qual é o prêmio? Qual é o prêmio? É passar o dia todo na piscina. Peraí, como assim? Olha só o prêmio da gente! A gente já passou 24 horas na piscina! Ah, vai passar 24 horas aí, Coringa! É, a gente ia passar. Sabe o que, é que eu tô pensando? O quê? Pelo menos a tartaruga é minha, hein? Não. Ei, Leazo, é azul, é do Minibug! Mas é verde, cara! Se inscreve no canal, deixa o like, valeu, fui!